Fala galera, beleza? O vídeo de hoje é um unboxing que eu comprei uma caixinha de som do Thiago Reis, que é essa caixa aqui. Só vou mostrar a foto, vamos o unboxing. Tá. Primeiro, vamos, né? Higienizado. Porque, né? Estamos em pandemia. Campo bom. Vou álcool na minha fuça. Aí você que quer saber qual foi o preço, paguei 54, só que o preço de envio foi 21 e pouco. Aí já te inscreva no canal, deixa o like, beleza? Obrigado. Tá, vem outra caixa. Uma caixa mais... Pelo menos eles fecharam bem fechado. Aqui, gente, olha que bonitinho. Ó, a cor azul, ok. Olha que bonitinho, gente. Essa mais um arco aqui agora. Ai, que bonitinho, ó, gente. Como veio. Aqui é o cabo de carregar. Tá. Aqui o manual, que contém quase ninguém usa. E aqui a caixinha. Ó, empaladinha. Ai, que fofinho, gente. Olha que bonitinha. Olha, gente, que bonito. Escrito Thiago Reis. Ai, gente, eu amei. Vou passar um alquinho agora na caixa, né? Desinfetar, que é sempre bom, prevenir. Tá, liguei. Entendi. Agora a gente vai colocar uma música. Daqui a pouco eu volto. Vou colocar via Pro Tools. 2 horas depois. Vou colocar a música pra vocês verem o som da música. Entendeu? DJ, tá bebo? Tá roubando a brisa, pô. Ó! Então solta de novo aqui na desgraça. Nossa, que delícia esse baile, toma uva. Nossa, que delícia esse baile, toma uva. Miro de escuta. Bum, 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 bum. Qual bumbum mais bate? Qual bumbum mais pula? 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 Tem as loiras, morena, branquinha e as ruivas. A loira, morena, branquinha e as ruivas. Foi esse o vídeo, entendeu? Tá com a bateria também, bem pouco. Então foi isso, gente. O Black não gostou. Foi isso. Deixa o like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo e fui!